Fala galera, tranquilo, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui. E seguinte, né, galera, estamos de volta aqui no Gran Turismo 4. Gravei um monte de vídeo hoje, eu não sei qual que eu tô aqui agora, mano. Fico me confundindo às vezes, mas é no Gran Turismo 4. E hoje vamos estrear nosso Gran Turismo. Nosso Gran Turismo que, mano? Desculpa, gente, eu tô meio confuso aqui, mas vamos estrear nosso Nissan 350Z. Que a gente tinha ganhado no último episódio, só que o jogo agarrou, lembra? Então é esse episódio, esse carro que a gente tinha ganhado. Muito bonito, carro esportivo, mano. Mano, super rápido. 2002 ali, como vocês podem ver. Era até meio novo na época, né? Saiu em 2005, esse jogo, então... Era até meio novo na época. Bom, vamos lá então, Let's Roll, né? Fazer um evento com ele. The Japanese Event. Que é aqui que o bicho pega. Que o filho chora, a mãe não vê. Todos os carros permitidos, então vai ser aqui mesmo, prêmio total de 100 mil. Então vamos, já vai, dá pra ver que vamos ter um campeonato aqui, né? Um Grand Prix. Caraca! Quantas corridas? Pera aí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Minha! Vai durar quantos episódios isso aqui, velho? Quantas voltas? 5, mano. Uma das piores pistas da City. A Tóquio. Bom, vamos ver, né, cara? Eu espero sinceramente que dê boa, porque agora vai ser race tires, ou seja, pneu de corrida. Beleza, galera, tamo aqui de novo. Vamos repetir, cara. Que não tava, os caras já estavam inalcançados já. Tava impossível alcançar os malucos, né, cara? Vamos ver se a gente dá melhor nessa daqui. Vou deixar o maluco pra trás, viu? Ele não tem marcha não, filho. Boa. Esse carro é bonzão, esse da frente aí, cara. Gosto muito dele. Esqueci o nome, né? Mas... ele é muito bom. Deixa o maluco no chinelo já. Só vamos aqui fazer a curva de boa. Bati, mas tudo bem. O guri sempre fica na frente. Toma cuidado com essa curva aqui, que a suspensão do meu carro tá muito forte, velho. Às vezes ele bate naquele murinho lá. Boa. Beleza, é só fazer se a curva sem acelerar. Só soltar a dedo do acelerador mesmo, o bicho fica de boa. Vamos lá, segunda volta. Estamos entrando agora. Boa. Eita, mano. Olha o tiro rolando. Vocês estão chutando no fundo aí? É tiro, mano. Ah, que eu tô indo bem até, cara. Uma das piores pistas pra mim. Olha só, cara. Ficou profissional agora. Ouvi, mano. Boa, agora fez a curva de boa, velho. Caraca, eu tenho que fazer essa curva aqui sem bater, mano. Não consigo. Agora só vai. Isso, não bate.
Ah, agora a gente cara em um chinelo, hein, cara. Tô indo muito bem aqui, velho. Sério. Serião mesmo. Esse carro aqui é outro nível. Pra mim, o melhor carro do jogo é esse aqui, cara. 350Z. Boa. Caraca, muito bom, velho, dirigir isso aqui. Opa, dei um mole agora. Perdi um pouco de velocidade, mas problema não. A gente recupera aí. Boa. Aquele é muito, nossa, centralizado, cara. Muito da hora. Não sei explicar, velho. Ele retoma muito fácil. Caraca. Nossa, como eu tô fazendo fechada, velho. Eu tô achando que é pra esquerda, toda hora. Bom, já melhorei já. Tô mais de leve agora. Boa. Achei os caras no chinelo. Quero ver me alcançar agora, filho. Quero ver me alcançar agora. Boa. Vamos pra quarta volta agora. Cinco segundos de diferença do segundo lugar. Beleza. Achei que tava menos, né? Não tava tão longe assim, não. Boa. Caraca, muito. Mano, não sei como descrever esse carro, cara. Sério. É muito bom, velho. Olha isso, cara. Nossa, que curva foi essa? Meu Deus. Caraca. É um bom carro pra treinar também. Recomendo. Aê, mano. Bati, mas foi de levinho agora. Peguei uma macete daquela curva lá. Vamos ver se eu consigo repetir ela na próxima volta. Deixei os caras no chinelo. Tá bem longe, velho. Vamos ver quantos segundos de diferença agora deu. Seis segundos, velho. Fiquei prestando atenção uns segundos e acabei me ferrando aqui. É de boa. Perfeita. Bora. Isso aí, mano. Mano, o bom desse carro é que eu vou poder aproveitar muito ele, que tem muita corrida que ele é permitido. Vou poder muito aproveitar ele, cara. Boa. A gente precisava frear pra ele, mano. Isso, mano. Muito bom. Acho que esse carro aqui não precisa nem olhar mais pro vermelhinho ali, cara. É só questão de pegar a manjada da pista. GG. Matou o coelho na cajadada. Aí, pimba, meu irmão. Spec 9 points. 8 minutos, caraca. Os caras, 6 segundos. Não consegui tirar essa diferença. Aí, é boa. As 10 pontos pra mim. Vamos lá, próxima corrida da All Japan GT Championship. Ou seja, todos os carros GTs, né?
Vamos lá então a próxima. Suzuka Circuit. Não tô lembrado não dessa pista não. Ah tá, aquela que a gente jogou ontem. Ontem, perdão. Vamos lá então, né, cara? Fazer o quê? Mas agora que essa. Não, mano, que esse carro aqui vai ser outra coisa, cara. Só observa. Só observa, pai. Isso, é muito bom, mano. Imagina já com esse carro no volante, cara. Falando nisso, vocês comentaram lá que já jogaram no volante, cara. Ficaram fazendo inveja nos comentários aí, mano. Opa, sai. Precisa ter que entrar aqui. Ok. Ah, essa aqui é curtinha, mano. Por isso que eu não tava lembrando qual pista era aquela. Ok, então. Primeira volta já foi, são 12 voltas. Haja dedo, meu irmão. Acelerador. Eu lembro dessa curva que o carro tremia. O ruim é de pilotar esse carro aqui, velho. Daqui a pouco voltava aquele carrinho podre, mano. Vai ter muita corrida que só poderá entrar carrinho podre. Não precisava ter freado ali, velho. Boa. Conhecida a pista, agora só vamos, cara. Na terceira volta não vou dar muito mole não. Eu vou logo direto. Caraca, ferrei legal aqui agora. Tudo bem, recuperado já, de boa. Vamos lá, quarta volta. Boa, nossa! Zebrei demais aqui agora. Eu tenho que zebrar mais e pegar menos terra. Galera, vocês têm que jogar com esse carro, cara. Que delícia que é ele. Muito bom. Vamos lá, quinta volta. É que tá rapidinho, cara. 3 minutos de corrida. É, vai demorar um pouquinho, né? É, esperado já. 13 segundos, cara. Eu tirei do segundo lugar. Pra quem tá jogando tão bem assim, se a gente tivesse. Boa! Errei e corrigi. Esse carro não vai. Se eu quiser mesmo, esse carro não vai pra fora por nada, filho. Só vai se Deus quiser mesmo, porque o freio é muito bom. O pneu também ajuda, né? Demais! Não fala nem um pouco, é demais! Ah! Droga. Agora eu cochilei um pouco, hein? Era a 10ª volta, cara. Que isso, hein? O carro tá aguentando bem. Eu quero ver a diferença dos outros carros lá. Quanto é que tá?
Olha só. O pneu tá sofrendo um pouquinho só, mas é porque eu passei na grama na terra, né? Mas eu quero ver aí. Ó, 18 segundos, cara. Que isso? Isso é porque não tá jogando bem, velho. Falo de novo. Imagina se fosse pro. Vamos lá, 11ª. Faltam só mais duas voltas. GG, vai terminar. Vinte segundos, velho. Que isso. Acabou de matar o cara agora. 20 segundos, alcançar nada. O carro se compôs, eu seguro o acelerador agora, você viu que o carro virou? Foi no acelerador aqui e recompôs sozinho, mano. Aí, a suspensão desse carro deve ser, nossa, muito boa, deve ser da melhor. Vamos lá, última volta agora pra terminar. Que isso, velho. Boa. Aí. Aí, rapaz. Isso, 22 segundos, hein? Aí, vai terminar agora. Última volta. Acabar. Aí, mais 9 pontos. 9 minutos, 12 voltas. Até que foi rápido.